No começo ninguém dava muita importância, pois da China pro Brasil é bem grande a distância, e achávamos que iria ficar tudo bem. Mas num piscar de olhos o mundo mudou, e em todo o planeta o vírus se espalhou, e entre pobres e ricos não escolhe ninguém. A ficha ainda não caiu pra uns até agora. São milhares de pessoas que estão indo embora, sem poder dar um abraço, ao menos um adeus. Tá dividido, falta direção. Uma parte quer ficar em casa e a outra não, pois do jeito que estamos, só a mão de Deus pra nos guiar e nos mostrar o que Ele quer de nós. Oh, meu Senhor, eu tenho certeza que o Senhor está vendo, tens o controle de tudo e sabe o que faz. Mas também tem muita gente que faz caridade, e eu tô percebendo que a sociedade, agora nesse momento, somos todos iguais. Saudamos todos os médicos e enfermeiros que contra o coronavírus são os primeiros, arriscando suas vidas e suas famílias. Perdoe a minha ignorância por não entender, mas acho que tudo isso é pra gente aprender, dar valor ao nosso próximo e fazer maravilhas. Ah, meu Senhor, nossa voz, oh meu Senhor, por favor, vem aqui cuidar de nós, oh meu Senhor, por favor, estenda a sua mão. Oh, meu Senhor.